Qual é, Elci, Natália? Boa tarde, por gentileza, com quem eu falo? Minha querida, não tem negócio de boa tarde, não. O seguinte é esse. Estou com as duas últimas faturas pagas da minha luz e vem um homem que não tem o que fazer, que eu acho que ele tem o que fazer, não. E corta minha luz, eu tenho criança. Senhora, tenha calma. Senhora. Calma é o cacete. Anote os números que tem aqui da minha fatura paga. Calma, senhora, Minha filha, calma. você ainda tá pedindo calma? Anote, eu não posso ficar sem energia, não. Porque eu tenho criança, certo? Inclusive tem uma senhora aqui que é doente, tá Calma, dependendo senhora. da energia. Mas Anote o número. a senhora. 3467 Deixa eu falar, senhora. 8873. Não, não estou anotando, mas se você tiver um pouquinho de calma, estará anotando. Minha filha! Tenha calma para me fazer sua nova religação, senhora. Anote o número. Espera ainda, olha o respeito pela gente aqui. A gente não tem essas Minha responsabilidades. filha, mas Eu eu não cobro da posso sua esperar que eu mãe. sou a culpada. Eu tenho o que fazer, eu não posso estar perdendo tempo telefone, não. Calma, senhora, fale direito comigo, porque eu não tenho nada a ver com o seu corte da sua Mas residência. está pago, minha querida. Sim, meu amor, tenha calma. Respire fundo, que agora eu vou fazer sua Não nova. quero saber. Anote o número. Você ainda está discutindo você para receber ordens. Ai, senhora, me informe aí seu nome completo, por gentileza. Você é subordinada. Anote o número. Não, a gente não quer número agora, queremos só o seu nome completo. Maria Isolda da Silva. Senhora. Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma porra, eu te pago as coisas direito? Uma praga, né? O que já vem zonda? Ao que melhor.